tapinha na potranca, bum bum bum, ela balança e o Uri chama de... Essa música não tem nada a ver com romantismo, na verdade, mas que é bom dar uma sentada boa de vez em quando, é. Trabalha quadríceps. Quatro coisas para como você ser melhor no seu relacionamento. Quatro coisinhas que a gente pode aprender realmente a ter relacionamentos melhores. E novamente eu digo, serve tanto para quem ainda não tem, como para quem já está dentro de um relacionamento. Primeira coisa é tempo. Quando eu falo em tempo, não é que você tem que ter tempo para namorar, não é isso. O que eu quero dizer é exatamente o contrário. É para você parar de perder tempo com gente errada na tua vida. Porque o que eu recebo de mensagem de mulher, mas Kátia, eu gosto muito dele, mas Kátia, eu tô apaixonada por ele, mas ele não quer nada comigo, o que que eu faço? Mas Kátia, eu tô gostando de um cara, só que ele é casado, mas ele disse que vai separar pra ficar comigo. Tenho lá minhas dúvidas sobre isso daí. Amor, o que eu tô querendo te dizer, na verdade, em resumo, é para de perder tempo com quem não vale a pena. Se a pessoa já te mandou a real aqui, ó, toda trabalhada na sinceridade, não, eu só tô afim de ficar, não, eu só tô afim de transar, não, eu não quero namorar, desencana. Tem muita mulher que fala assim, ai, o que que eu faço para conquistar o fulano? Mas ele não quer namorar, já disse pra mim. A pessoa já te disse, ela já falou, ela já verbalizou qual é a parte do eu só quero transar, você não entendeu. Só que nós temos no íntimo, nós, principalmente nós mulheres, nós temos no íntimo do nosso ser uma esperança gigantesca de que a gente, eu acho que isso é alguma coisa materna, de que a gente vai consertar aquela pessoa. Mas a pessoa às vezes não está no momento de querer levar um relacionamento a sério. Então por que que tu não procura alguém que tá afim também de levar um relacionamento a sério? Ai, não tem. Tem bastante, mas também vai depender do lugar pra onde tu tá indo. Às vezes tu tá só na balada, só lá na galera da galinhagem. Recebi um hashtag, vou até ler aqui, peraí que eu vou ver esse negócio aqui agora. Porcentagem real, vou mostrar aqui pra vocês, que eu recebi no Instagram, e aí eu mandei um hashtag Kátia Sincera. Gostei desse negócio, hashtag Kátia Sincera. Resume a história. Não me manda livro não, que eu não tenho tempo pra ficar lendo tudo não, tá? Aqui, ó. A pessoa me mandou aqui. Kátia, me ajuda. Você acha possível conquistar um cara galinha? Você acha que amor muda alguém? Falei, vou fazer uma enquete disso daí, né? E a enquete foi 45% das pessoas acreditam que sim e 55% das pessoas acreditam que não. Mas eu recebi muitas mensagens dizendo que começaram a namorar um cara e aí foi investindo no relacionamento. O cara se interessou e estão lá casados hoje com filhos há não sei quanto tempo. Então se você vai investir numa relação e já sabe que o cara tem um histórico, já sabe que ele vem da vida da galinhagem, da vida da bandidagem, meu conselho, amor, tenha paciência. Ah, Kátia, tem como ele sair dessa vida? Tem, se ele quiser. E se você for interessante o suficiente? Agora, se você não tem os charmes, os encantos, os poderes, se oferece só mais do mesmo, que ele já pega lá na balada todos os dias, pra que ele vai querer levar um relacionamento adiante, amor? Então tenha um diferencial, tá? E se o cidadão já falou pra você, eu volto a dizer que não tá afim de relacionamento sério, muitas vezes ele não tá afim de relacionamento sério naquele momento. Outro item fundamental pra fazer qualquer relacionamento dar certo, meu amor, é a comunicação. Tem muita gente que tem uma habilidade extraordinária de conversar com os colegas de trabalho, de conversar com os amigos, de conversar com o filho, com o pai, com todo mundo. Chega na hora do relacionamento a dois, fulano com beltrano, ciclano com ciclana, o que que acontece? A pessoa empaca, a pessoa trava. Ou a pessoa é rude, ou a pessoa é muito tímida. E aí tem essas duas características. É extremamente comunicativa com os outros, mas dentro do relacionamento, do seu próprio relacionamento, não consegue se comunicar com o seu parceiro. Não consegue falar, gente, não tem como. Isso eu te garanto. Um relacionamento dá certo sem diálogo, sem conversa. São dois seres humanos e a gente não tem bola de cristal pra saber o que que acontece dentro da cabecinha do outro. Vou te falar, eu, Kátia Damasceno, vida real, como é que é. Eu e meu marido, nós nunca brigamos de bater boca e discutir. Esse, né? Porque o outro é Maria. Então acho que eu fiquei tão traumatizada que eu e meu marido, a gente não bate boca, a gente não discute. Acontece que hoje eu tenho uma habilidade maior de lidar aí com essas dificuldades e com
conseguir resolver aí os perrengues lá dentro de casa de uma forma mais fácil, de uma forma mais tranquila. Mas não é que não tenha. Todo relacionamento tem aí os seus altos e baixos. E aí, o que que acontece? Quando eu tô muito assim, eu fico muda, eu fico calada, eu guardo pra mim. Aí mulher geralmente é assim, também é? Então vai ver só, também não vou falar mais nada. E aí ela fica aqui, ó. E ela fica muda, calada, e o cidadão fica, o que que foi, amor? O que que aconteceu? Você, nada. Aconteceu nada. Ela fala um nada, mas que ela quer enfiar a faca no coração do homem, abrir, rasgar e picotar ele todinho se ela pudesse. Meu querido homem, quando a mulher fala nada, tenha medo. Tenha medo de uma mulher que fala nada pra você, porque na verdade ela queria derramar um vulcão de coisas em cima de você. Então o que é que acontece hoje em dia? Eu paro, respiro, penso, falo, gato, não consigo conversar com você agora, porque eu tenho dois extremos. Ou eu fico muda, ou eu explodo o meu vulcão, e aí eu derramo tudo que pode e que não pode. E aí eu falo coisas que não devem ser ditas. E mulheres, eu falo, o homem, minha filha, ele, na hora da discussão, o homem pode até ser bruto, mas a mulher, ela é cruel. Mulher fala os trem pra magoar, ela fala o trem pra machucar, ela fala aquilo que vai ficar gravado a vida inteira. E eu já falei aqui em vídeos anteriores que o ego masculino é muito mais frágil do que o feminino. Então, muito cuidado. Então, saiba conversar. Então, hoje eu já tenho essa noção, eu já tenho essa ciência, eu já tenho essa consciência, na verdade, de falar quando eu já tô mais tranquila. Mas aí eu chego lá dois, três dias depois, ou um dia depois, e eu falo, e eu converso. Eu não acumulo mais aquilo, eu não guardo só pra mim. Porque o outro não tem obrigação de saber que algo que ele fez me incomodou. Então, comunique-se, converse. Não consegue conversar? Uma coisa que eu utilizei muito já no meu relacionamento foi escrever. Isso que me ensinou foi minha psicóloga. Pra eu não falar e magoar, eu escrevia. Então, eu escrevia, e aí quando você escreve, você põe tudo pra fora. Você tem tempo de passar limpo. Isso é maravilhoso, gente. Deixa eu te falar, não escreve no WhatsApp. Faça isso não, afasta este mal de você, isso não te pertence. Porque se você aperta aquela setinha verde pra mandar, acabou, já era, pode acabar com teu relacionamento. Respira, para, entrega na mão de alguém aquele objeto da perdição ali assim, entendeu? Respira, toma um sorvete, toma um chope, toma qualquer coisa que você quiser, toma uma pílula de paciência, toma um banho gelado. Mas não responde na hora da raivinha, fica a dica. Terceiro item importantíssimo, características, gente. Quando eu falo em características, eu falo em qualidades, tá? Muitas vezes dentro de um relacionamento, principalmente se é um relacionamento que está começando, a gente se encanta, a gente se apaixona por uma virtude que aquela pessoa tem, que na verdade é uma característica que você gosta, é uma qualidade que você quer no homem. Só que esta uma qualidade vem com outros 20 defeitos. E aí a pergunta é, será que você tá disposta realmente a receber o pacote inteiro com a qualidade que você quer e mais os outros 20 defeitos? É possível? É possível. Desde que esses outros 20 defeitinhos, essas outras 20 virtudes a serem melhoradas, digamos assim, fica mais fácil, não é? Desde que não seja nenhum defeito que você não consiga não suportar. Todo ser humano tem as suas crenças e os seus valores. Então, por exemplo, pra mim, honestidade. Honestidade pra mim é algo que é fundamental. Então, eu nunca iria conseguir me relacionar com um cara que fosse, por exemplo, o meu marido. Uma característica que eu admiro demais no meu marido. Ele é extremamente disciplinado. Mas não adiantaria pra mim ele ser extremamente disciplinado se ele não fosse honesto. Porque no meu sistema de crenças e valores, a honestidade vem primeiro. Entende quando eu falo de características? E outra, não é porque a pessoa tem uma característica que você gosta que ela vai desenvolver todas as outras características que você quer. Kátia, então você tá querendo dizer que as pessoas não mudam, que as pessoas não podem desenvolver características. Não. Eu estou querendo dizer que todo mundo progride, desde que a pessoa queira. Não porque você quer que o outro desenvolva aquela característica. Aí você tem que botar numa balança e pesar. Realmente eu consigo aceitar esse pacote que vem aqui todinho, ou eu gostei de uma só, que acontece na maioria das vezes. Eu gostei de uma característica e eu inventei várias, porque a minha romantiza, né? Ela romantiza, ela cria, ela inventa várias outras aqui. Aí você se apaixona por quê? Pela pessoa que você criou na sua mente, não por aquela pessoa real, e depois vai exigir daquela pessoa real que ela tenha as características que você inventou dentro da tua cabeça. Então, muito cuidado com essa diferença. E a última característica, então, pra gente ter um relacionamento bacana é a carisma, atratividade. Mas, Kátia, eu não tenho. Desenvolva.
abacate não é possível desenvolver. Ah, querida, aí é que você se engana. Sim, é possível desenvolver o carisma, com certeza. É algo que a gente treina. Tava eu lá na faculdade de psicologia, entrei na aula de terapia comportamental. Professor Thiago, beijo, nunca vou esquecer dessa frase aí, hein? Eu tenho uma falta de paciência com gente preguiçosa, que é um negócio impressionante. Primeiro semestre, tô eu lá, os coleguinhas, tudo com 18 anos, acabar de passar no vestibular, aí levanta a mão bem assim, professor, é pra copiar? Nervosa aqui, hein? Meio dia de aula, daqui a pouco, professor, vai cair na prova? Respira fundo, Kátia. Na terceira eu falei, ô, criatura, deixa eu te falar um negócio, você tá numa faculdade, isso aqui não é mais sala de aula, não, tá ligado? Se vai cair na prova, se não vai cair na prova, você tem que saber, porque quando você estiver dentro de um consultório com a pessoa surtando na sua frente, não interessa se você copiou ou se você não copiou a matéria, você tem que saber, você tá lidando de vidas humanas. Aí meu professor falou, todo comportamento pode ser treinado. Eu falei, inclusive a paciência. Ele, inclusive a paciência. Eu falei, meu filho, então me ajuda, porque aqui a paciência tá difícil aqui dentro do meu ser, entendeu? Então, de acordo com Skinner, todo comportamento pode ser treinado. Carisma é um deles. A arte de saber seduzir, a arte de saber conquistar é um deles. Existem sim passos que você pode seguir, existem posturas que você pode tomar, existe algo que se chama linguagem corporal, que a gente pode passar a desenvolver de uma forma racional no ato da conquista aí, pra poder atrair a presa. Por que não? Digamos assim. E é exatamente isso que eu vou ensinar pra vocês no meu curso de sedução. Então você vai aprender a desenvolver o seu poder de sedução. Mas Kátia, eu não tenho. Tem! Você só precisa aprender a desenvolver. Toda mulher tem dentro de si um poder natural de sedução. Toda! Você só precisa descobrir. Não é algo que é um dom que nasceu. Sim, tem algumas mulheres que têm isso mais desenvolvido. Tem isso de uma forma mais natural. Tem aquele sex appeal que você olha. Mas quem não tem, quem é desprovida da beldade, da gostosura, tipo eu, modelo slim, ultra slim, né? Você nunca sabe se a pessoa tá de frente, tá de lado. Eu fosse depender das minhas curvas pra conquistar alguém, tava lascada, querida, sozinha, solteira até hoje. Então eu desenvolvi essa habilidade. E é exatamente isso daí que eu vou ensinar pra vocês nesse curso de sedução. Kátia, como que eu faço pra participar? As vagas ainda não estão abertas desse curso, ele tá em processo de finalização, mas eu já vou deixar aqui embaixo pra você o link pra você poder se inscrever. E assim que eu abrir as inscrições, você não perder a oportunidade de participar. A gente tá pertinho de 1,5 milhão de inscritos, então deixa aquele like aqui. Por quê? Porque quando você deixa o joinha, o YouTube, ele compartilha o meu vídeo com mais pessoas. E eu quero mostrar pra todo mundo que esse canal aqui não é um canal só de sexualidade. Aqui a gente fala sobre autoestima feminina, a gente fala sobre empoderamento feminino, a gente fala sobre relacionamento. E sexo, claro, né, meu amor? Que a gente não vai perder a oportunidade. E se você é homem, deixa também seu joinha, deixa seu comentário, que eu sei que vocês estão aprendendo e muito nesse canal. Então a gente se encontra no próximo vídeo. Amei realmente. Mandem sugestões aí de ideias que vocês queiram que eu fale. Um super beijo pra você e tchau, tchau.